Jornada Atletismo Esportivo. Aqui é João Baltazar, estou mais uma vez aqui para fazer um pequeno treinamento de tiro com estilingue na distância de 7 metros em alvo circular. Tá? Ali está o alvo, está intacto, alvo bobinho, ok? Eu vou tirar o zoom da câmera para poder ir até o local onde eu vou atirar. Tá? A câmera está, vai ficar atrás de mim, o alvo fica um pouco distante, não vai dar para vocês verem os projéteis atingirem o alvo. Eu vou atirar dali daquele portão ali, ó. Tá? Que até o alvo está 7 metros de distância. Certo? Para isso eu vou utilizar o estilingue de competição espanhol. Tá, que é o Tiratinas. Eu vou utilizar como projétil são esferas de aço de mais ou menos 8 milímetros, 7,5 a 8 milímetros. Ok? Bom, eu vou até o local de onde eu vou efetuar os disparos e vou começar a disparar contra o alvo. Tá? O objetivo não é fazer 100 pontos e sim fazer o melhor agrupamento possível. Vamos lá. Fazer a compensação dos demais tiros.
vai do vídeo. Na época eu tava fazendo os disparos, tinha um gato escondido lá, pulou pro telhado, a cachorra queria pegar ele e atrapalhou um pouco, mas tudo bem, faz parte do. Faz parte. É, ao vivo é assim mesmo. Vamos lá ver como é que sai. Pegou um fora aqui, ó. 10 tiros, deu 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8, 9 e 10 aqui. Aproveitamento razoável. Deu 18, 28, 28, 34. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esse aqui foi fora. Tá? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. 4 vezes 7, 28. 1, 2. 2 vezes 8, 16. 1, 2, 2 vezes 9, 18. 10. Ok? 10. 14. 14. 14 e 8. 14. 14 mais 8 dá 14 mais 8 dá 22. 2. 4, 5, 6, 7. 7-2. Ok. Vou colocar aqui. Pontuação 10 vezes 1 é igual a 10. 9 vezes 2 é igual a 18. 18. 8 vezes 2 é igual a 16. 7 vezes 4 igual a 28, é igual a 72. Aqui dentro deu 9 de 10. Total 72 pontos. Ok? Os tirinhos foram tiratinas. Tá aí, pessoal. Tem mais um videozinho aí, tá? Começando a dominar esse tirinho espanhol aqui, viu? Ele tem uns macetes aí, tem 5 procedimentos a serem cumpridos para efetuar bons tiros com ele. Se você vacilar em um dos procedimentos, tá? Você pode estar certo que você não vai fazer bons tiros com ele. Eu estou começando a pegar a manha dele agora, tá bom? Já estou algum tempo atirando com ele, mais com ele do que com os outros, apesar como eu faço tiring, né? Então eu tenho que sempre dar uma experimentada, mas sem ter muita performance com os outros estilingue. Eu gosto mais desse aqui, então eu continuo treinando com ele. Tá bom, pessoal? Até o próximo vídeo. Grande abraço. Tchau, tchau.